Iniciando a comparação, o Xiaomi Redmi Note 12 é um smartphone com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,6 cm de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura, num peso de 183 gramas. Por sua vez, o Xiaomi Redmi 12 5G é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,8 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura, num peso de 199 gramas. Na parte da frente, o Redmi Note 12 tem tela infinita de 6,7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Já na parte da frente do Redmi 12 5G, temos display infinito de 6,8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora na parte traseira do Redmi Note 12, vem a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi 12 5G traz somente a câmera principal dupla de 50 e de 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Redmi Note 12 foi lançado com o sistema Android 13 e processador octa-core junto com 4 ou 6 ou 8 GB de memória RAM. Já o Redmi 12 5G também veio com Android 13, mas com processador octa-core, ligado com 4 ou 8 GB de RAM. Além da bateria 5000, o Redmi Note 12 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB. Do outro lado, o Redmi 12 5G conta também com bateria 5000, mas seu armazenamento é de 128 ou 256 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do Redmi Note 12 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, as câmeras com modo noturno e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do Redmi 12 5G também são o sensor de digitais na lateral do aparelho, as câmeras com modo noturno e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. Atualmente, o Redmi Note 12 pode valer a pena na seguinte faixa de preço. Infelizmente, ele não traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o Redmi 12 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E a princípio vem com tecnologia NFC, mas atenção que algumas versões são vendidas sem o NFC. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.